Pronto? Eu ainda tô achando ele muito baixo. Estamos ao vivo? Sim. É defasado, é a voz. Tem um delayzinho aí, né? Pronto? Eu acho que estamos ao vivo, pessoal. Boa noite. Boa noite, em especial meus convidados, né? Marcelo, Diego, um calculista bem ousado aqui de Fortaleza. Tá delay aí. Só um instantinho, gente, que tá um delayzinho aqui. Pronto. E o nosso professor, engenheiro da Norcalc, um excelente calculista aqui de Fortaleza, né? Projetista. Então, assim, é uma honra muito grande estar com vocês aqui nessa live, nessa noite bem agradável. Espero que tudo seja bem participativo também com a nossa audiência, nossa plateia, né? E que estamos dispostos a responder às perguntas que surgirem, o que a gente puder acrescentar e agregar nos conhecimentos das pessoas interessadas nessa nossa área. Então, será muito bem-vindo toda essa nossa informação. Ah, o Marcelo, deixa eu Eu fazer. esperaria um pouquinho porque ainda está chegando gente. O Rafael aqui sugere a gente esperar um pouquinho aqui, uns 5 minutinhos. Ainda está chegando gente. Vamos esperar mais um pouquinho, que aí fica mais. Vocês também estão acompanhando pelo YouTube para ver? Estou acompanhando, sim. Pronto, vamos esperar um pouquinho mais, só entrar mais algumas pessoas, que aí fica mais Interativo, interativo para as partes, né? Dá 2 minutinhos aí. estamos aguardando. Agora, Ida, quando a gente está falando, está saindo, acho que o seu som está alto, talvez. É bom alguém que esteja ouvindo, comentar, né? Se o som de nós três está num nível legal, que a pessoa entenda, que às vezes fica baixo, né? Eu estou te ouvindo muito bem, estou ouvindo o professor. Eu não sei Está me as ouvindo pessoas. bem, Nilda? Estou ouvindo muito bem, professor. Então, tá bom. Eu estou ouvindo o Marcelo perfeitamente, também estou te ouvindo. É que o áudio também está perfeito. E pergunta aí aos telespectadores como é que tá aí nossa. Se tá todo mundo ouvindo bem nós três, né? O chat está aberto? Tá. São 10 pessoas, é, que entraram. Temos 9 pessoas ao vivo agora. 9, 10, é. Podemos começar, né, gente? O que é que vocês acham? Eu já estou à sua disposição, Hilda. Da mesma forma, também. Então vamos lá. Vou fazer aqui uma pequena apresentação dos nossos convidados, né? Engenheiro Marcelo Diego, da Norcalc. Engenheiro civil pela Universidade Federal do Ceará, especialista em projetos de estrutura de edificações, edifícios verticais, alvenaria estrutural e paredes de concreto. Sócio-diretor do escritório de projeto Norcalc Estrutural. Então, assim, com muito prazer que estamos nesse momento aqui desse bate-papo. E espero que essa noite seja bem agradável, que a gente possa contribuir com o conhecimento e curiosidade das pessoas que estão nos assistindo, né? E também o outro convidado é o professor Rubens Curti, que
né? Supervisor dos laboratórios em tecnologia de concretos e agregados da ABCP. A gente escolheu o professor e a ABCP porque a Abeton tem o selo da ABCP, né, aqui. E o professor também ministra cursos na área de tecnologia de materiais, atua nas normas, né, na ABNT, como coordenador das comissões de estudos e revisões e implantações de normas referentes aos ensaios de concreto. Quer dizer, nós estamos falando com a pessoa correta, né? Então, assim, é a pessoa que vai nos dar apoio aqui a essa noite. Uhum. Agora eu vou fazer um breve currículo aqui da Hilda, engenheira civil, formada pela Unifor. Tem mestrado em engenharia de produção pela UFSC, é a Universidade Federal de Santa Catarina, / UFC, que foi interinstitucional. Tenho também MBA em gestão empresarial pela FGV, Fundação Getúlio Vargas, diretora da Beton Tecnologia desde 1987, diretora administrativa do IBRACON, Ceará, e também tenho uma especialização em avaliação e perícia pelo IBAP. Então, assim, eu acho que está um quadro bem concreto para a gente falar de concreto, né, gente? Então... Agora ficou bem forte, padre. Olha aí. Oh, meu Deus. Obrigada, professor. Então, nós vamos iniciar com a apresentação do Marcelo. Né? Ele vai mostrar um trabalho que ele realizou aqui. E depois a gente abre para os comentários, para as perguntas, as questões que as pessoas tiverem dúvida, e aí a gente conversa, tá bom? Então, dando a minha palavra e agradecendo mais uma vez a presença de vocês dois. Então, está com você, Marcelo, agora. Obrigada, gente. Por nada, eu que agradeço o convite. É sempre um prazer estar falando aqui sobre a boa engenharia. Também é uma honra estar dividindo aqui esse espaço de bate-papo com o professor Rubens, grande expoente da tecnologia de concreto, do laboratório de materiais. Vou apresentar, Hilda. Vamos lá. Só um instantinho. Se tiver ok a apresentação, você me avisa, tá? Tá, já tá na tela. Já tá na tela? Tá. Bom, esse trabalho, Hilda, foi motivado por um trabalho de conclusão de curso de um aluno da Universidade Federal do Ceará, o aluno João Luiz Soares. Né? Ele, basicamente, fez um estudo comparativo em que ele foi em quatro concreteiras distintas aqui em Fortaleza e buscou fazer ensaio de molde de elasticidade em cada concreteira. Né? Ele era um orientando do professor Eduardo Cabral, e eu e o professor Eduardo Cabral sempre tínhamos muito discussão sobre esse tema de módulo de elasticidade, e aí a gente fez um trabalho conjunto. A Universidade Federal fazendo a parte de ensaios, e a gente fazendo algumas simulações computacionais, algumas verificações estruturais, para observar os reflexos do modo de elasticidade nas estruturas de concreto. Tá? É importante, quando a gente fala de modo de elasticidade, a gente entender, sobre o ponto de vista do projetista de estrutura, como é que esse modo de elasticidade foi evoluindo, né, esse cálculo. A nossa norma, a nossa antiga NB1, que era de 1940, antigamente eram grandes intervalos de revisões. Então, a norma de 1960, 78, 2003, e chegando agora atualmente a norma de 2014. Tá? Para se ter uma ideia, lá na norma de 78, a formulação teórica do cálculo do módulo de elasticidade era com essa expressão: 2100 raiz de FCJ, né? Sendo FCJ, FCK mais 35. Então, assim, só para a gente ter essa primeira visualização, eu fiz um cálculo simples,
pegando uma UFCK de 30 MPa, né? Porque as nossas normas, elas são com correlação do modo de elasticidade com o UFCK. Mas o professor Rubens depois pode explorar e dizer isso, que, na verdade, o módulo de elasticidade, ele depende de outros fatores e não somente do UFCK. Aí, então, para um UFCK de 30 MPa, na norma de 78, o módulo de elasticidade dava 38,4 gigapascal. Já na norma de 2003, essa expressão foi alterada, passou a ser 5.600 raiz de FCK. Então, para mesmo o FCK de 30 MPa, veja que na norma de 78 para a norma de 2003, o cálculo teórico desse módulo já reduziu bastante, né? Então, de 38 giga já ia para 30,7 gigapascal. E, por fim, a nossa norma atualmente vigente, a norma de 2014, ela manteve essa expressão 5.600 raiz de FCK e introduziu um outro parâmetro, um outro, digamos assim, um outro índice, que é o alfa E, que aí já passa a levar em consideração o tipo de agregado a ser empregado na concretagem, né? Então, a origem do agregado já mostra nessa nova formulação que, de fato, o tipo de agregado afeta diretamente o modo de elasticidade. Mas uma coisa que nos deixou assim, discutindo com o professor Eduardo, Hilda, foi o seguinte. O nosso agregado aqui em Fortaleza, ele é de origem granítica. Tá? Então, um agregado de origem granítica, pela norma, eu usaria um alfa-E 1. Qual foi o trabalho que foi feito, esse trabalho que foi feito na universidade? Né? Primeiro, é importante a gente só relembrar um conceito que está lá no item 8.2.8 da norma de módulo de elasticidade, que diz o seguinte: o módulo deve ser obtido segundo o método de ensaio estabelecido na norma 8522. Quando não forem realizados ensaios, pode-se estimar o valor do módulo usando as expressões, né? Que é essa expressão que a gente apresentou para concretos de FCK de 20 a 50 MPa. Mas aí a primeira questão que a gente até, conversando com o professor Rubens, a gente estava falando o seguinte: quem é que vem primeiro? O projeto de estrutura ou a escolha do concreto? Né? Então, o projetista de estrutura, quando ele vai conceber o edifício, não se sabe nem qual vai ser a concreteira que vai ser responsável para fornecer esse concreto para a obra. Então, a gente acaba assumindo o módulo teórico e aplicando isso na nossa estrutura. Mas será se esse módulo teórico, ele de fato retrata a realidade de Fortaleza? Essa é uma pergunta. Né? E esse trabalho, professor Rubens, nosso objetivo era tentar propor um fator de minoração para os módulos de elasticidade de Fortaleza. Mesmo sabendo que os nossos agregados são de origem granítica, então, será se esse alfa-E1 retrata a nossa realidade? Essa era uma das nossas perguntas de partida. E uma outra era tentar exigir das concreteiras um módulo mínimo para cada FCK. Né? Então, o nosso objetivo lá foi apresentar esses reflexos da variação do módulo em uma edificação vertical. E o que é que foi feito? Foram produzidos por 4 usinas de concreto aqui em Fortaleza. Foi realizado esse estudo experimental com corpo de prova com esse objetivo de analisar o módulo de elasticidade real. Então, foi verificado para 3 tipos de traço das concreteiras. Um para resistência de 25, um para resistência de 30 e outro para resistência de 35 MPa. Tentando ser mais sucinto, nesse gráfico aí mostra os resultados que foram obtidos. O gráfico em azul é a curva real, é o que se obteve com os ensaios. A curva laranja é a curva da NBR-118. E essa curva vermelha foi um estudo similar que tinha sido feito também fazendo um ensaio, uma curva experimental. Então, nessa concreteira A, a gente já vê de cara que quando a resistência passou de 35 MPa, o valor da nossa norma de teórica estava superior
em relação à curva real. Já na concreteira B, desde a primeira resistência, o cálculo teórico estava superior ao que está real. Já no C, você vê uma distância muito grande em relação ao calculado pela norma e, de fato, o que foi encontrado. E a concreteira B mostra também que a curva teórica da NBR-1018 é superior até mais ou menos 40 MPa em relação a essa curva real. Então, quando a gente viu esses dados que a gente obteve, e assim, deixando bem claro, que isso foi um pequeno retrato, foram algumas amostras que foram obtidas nessas quatro concreteiras, né? E quando a gente recebeu isso, a gente comparando com o nosso cálculo teórico, a gente percebe que a nossa norma, ou se usar um alfa-E de origem granítica, alfa-E 1 de origem granítica, a nossa norma 6118, ela estava superestima o valor do módulo nos concretos usinados em Fortaleza, né? E dessas quatro concreteiras, a concreteira C realmente foi que... Então, aquela expressão 5.600 raiz de APCK, a gente trouxe, geramos uma nova equação para cada tipo de concreteira. Então, veja que na concreteira A, concreteira B e concreteira D, digamos, elas estão na mesma ordem de grandeza, bem diferente da concreteira C. E aí, para finalizar, a gente transformou isso no parâmetro alfa E. Então, mesmo sabendo que todas as concreteiras eram de origem granítica, o alfa E, digamos, corrigido, foi 0,92 para a concreteira A, 0,908 para a concreteira B. A concreteira C realmente nos chamou bastante atenção, né? Deu um valor até abaixo de 0,7, que é o mínimo aceitável pela norma, pela NBR-1018. E aí, a pergunta que a gente faz é o seguinte: qual é o reflexo do módulo nas estruturas de concreto? A gente fez um mapa mental, professor Rubens, para tentar facilitar a didática e o entendimento. A gente fez o seguinte: se o módulo de elasticidade cai, o que é que acontece com a perda de proteção? Ela aumenta. Se aumenta a minha perda de proteção, pode acarretar no aumento da quantidade de cabos de proteção. Se meu módulo de elasticidade cai, aumenta a minha deformação. Se aumenta a minha deformação, aumenta a minha fissuração e afeta a durabilidade da estrutura. Se eu tenho um módulo de elasticidade inferior ao que eu tinha considerado no meu projeto, minha fluência também vai ser maior. E outra, se eu tiver um módulo de elasticidade inferior, eu tenho uma diminuição na minha rigidez, uma estrutura menos rígida, eu vou ter um gama Z maior. Se eu vou ter um gama Z maior, isso também vai acarretar uma alteração da armadura dos meus pilares. E aí, se o módulo de elasticidade for inferior ao que a gente projetou, também vai ter um acréscimo no custo. Para fechar, a gente fez, professor, uma simulação variando esse módulo e verificamos três critérios no cálculo de um edifício residencial vertical. A gente analisou a deformação, tanto a flecha quanto a deformação no topo. A gente verificou o que isso iria refletir na rigidez da estrutura, analisando o parâmetro gama Z, né? Então, a gente pegou aqui um edifício residencial. Residencial é um edifício que foi, de fato, executado. Uma edificação de 25 pavimentos e que o FCK dela era de 35 MPa. Se eu calcular meu módulo teórico com alfa E1, eu vou ter esse deslocamento aqui, 3,54 centímetros, no 90,270. Esse círculo mais periférico é o limite que a minha edificação pode deslocar no topo, né? Que pela norma 1018 é H sobre 1700, uma combinação de 30% do vento. Quando eu uso alfa E 0,9, veja que minha deformação no topo sai de 3,54, já vai para 3,93. E se eu tiver um concreto, eu considerei no meu projeto um alfa E 1, e na realidade esse concreto, quando foi ensaiado, a gente percebeu que esse concreto, o alfa E dele é 0,7, a deformação passa de 5 centímetros, ou seja, passa até do limite da edificação, que é 4,90. Para este exemplo. Analisando agora o gama Z, se eu também fizer essa variação, variando o alfa E,
o meu gama Z, que geralmente era que nesse exemplo era 1,20, no caso lá que é 0,7, já vai para 1,31, ou seja, já fica acima do 1,30, que é o admitido para a estrutura. E por fim, o modo de elasticidade, o reflexo disso na flecha. Então, se eu, no meu cálculo, considerei que meu FCK de 35 mPa, o modo era 33 giga. E na realidade esse modo só atingiu 23, a minha deformação já mudou totalmente no que eu tinha conseguido. Ela, para esse exemplo, ela era 2 centímetros. A deformação total, ela já vai dar quase 3 centímetros, né? Então, eu vou deixar esses questionamentos, essas considerações, para a gente poder fazer esse bate-papo, mas basicamente esse foi o trabalho que a gente desenvolveu aqui em Fortaleza, professor Rubens. Parabéns pelo trabalho, Marcelo. Um belo trabalho. Eu acho que você está muito envolvido nisso daí. Eu acho que pouca gente faz, dá atenção devida para o modo de elasticidade do concreto. Nós, da área de tecnologia, nós corremos atrás para fazer os ensaios. O que é a norma 8522 estabelece na parte de ensaios, né? Existem dois tipos de módulos. O módulo tangente, né, que é feito onde o concreto está na sua zona elástica, e o módulo secante, onde vai até 80% do carregamento, né? Vocês devem saber como é que é feito o ensaio. Rompe dois pontos de prova, vê a resistência que deu e vai fazendo, carregando o ponto de prova, ou mais um outro ponto de prova, até aquele nível de resistência. Na zona elástica, a gente fica na faixa de 30% a 50% da resistência do fluxo. E na zona plástica, que é o módulo secante, tá? A gente vai até 80% da resistência que aquele concreto deu. Bom, e onde você usa um, onde você usa o outro? Tá? O que é recomendado pela norma, por exemplo, o tangente inicial, que é o módulo tangente inicial, módulo de elasticidade do concreto, é para você fazer uma característica da qualidade do concreto, da deformabilidade daquele concreto, do produto concreto. E o módulo secante, tá certo? Que é o que os projetistas estabelecem, que é o que eles querem, tá certo? É para levar em consideração quando o concreto, quando a estrutura vai sofrer a sua primeira deformação. Quando que a estrutura sofre a sua primeira deformação após a concretagem? Quando a entidade de escoramento. Quando a carga permanente prevalece sobre a estrutura, tá? Não tem carga acidental. Você tira o escoramento e é aquilo lá, o módulo está lá. Mas nesse caso, não é só o concreto que interfere, porque a estrutura está armada. Tem as barras de aço no seu interior, o concreto é armado. Então, essa é a diferença, né, que a gente. Os projetistas, inclusive, que a gente tem visto nos laboratórios, que os projetistas querem fazer o módulo secante. E o módulo secante, ele é um pouquinho mais baixo. Pela norma da 6118, você tem aí os valores, você leva em consideração o módulo tangente inicial, que vai de 30% a 40%, até 50%. Normalmente, o que os projetistas estabelecem é 30% quando pede o tangente inicial, que é o módulo de elasticidade, que está na zona elástica ao concreto. E o módulo secante vai até 80% e os projetistas estabelecem pegar, a gente faz o cálculo do módulo secante para várias cargas. Então eu passo para 20%, para 30%, para 40%, 50%, 60%, 70%, até 80%. E normalmente o projetista adota, né, vocês projetistas, adotam o valor de 30% da carga de ruptura, tá certo? Para fazer o cálculo do módulo. Então, é esse valor que o projetista quer que o concreto tenha para fazer a disforma do concreto. Quando ele vai tirar o escoramento desse concreto, ele vai sofrer a sua primeira carga, que é a carga permanente dele. Tá certo? Então, e a gente tem visto que esses ensaios, né, é como você falou, o pessoal não leva em consideração isso daí. Tá certo? Porque se faz ensaio. Hoje, até eu
fiz uma live aí que eu pus como exigência básica no concreto, nas propriedades que o concreto está endurecido, fazer um ensaio de módulo de elasticidade. A norma 8522, que é a norma de ensaio, ela estabelece que o ensaio seja feito esporadicamente. Não tem não é um ensaio de controle. É um ensaio que a gente tem que fazer para ver qual é a deformabilidade daquele concreto. E aqui, em consideração, isso tudo que você falou, Marcelo. Leva em consideração o tipo de agregado, o abatimento desse concreto, o teor de argamassa desse concreto, se esse concreto tem adições ou não. Tá certo? Então, isso daí é difícil para os projetistas estabelecerem um módulo. Eu entendo perfeitamente. Tá? Porque você começa a fazer uma estrutura, quando chega no décimo andar, você tem que mudar o traço de concreto, porque aquele concreto não bombeia mais acima do décimo andar, porque tem um teor de argamassa diferente. Tá? Então, a partir daí, tem que fazer um novo módulo de elasticidade, um novo concreto, um teor de argamassa maior. Tá? E a dificuldade é muito grande. Então, eu acho que esse trabalho que você está fazendo é muito salutar, é muito, muito legal mesmo, tá certo? Eu acho que a gente tem que dar mais valor, né, nós da área de tecnologia e vocês da área de projeto, dar um valor mais significativo para o modelo de elasticidade, coisa que é o que o elo não se fecha, a corrente não se fecha, tá? Não adianta o projeto estabelecer uma coisa, o controle tecnológico fazer outra coisa e a construtora não aplicar. Né? Então, nós temos que ter essa corrente tem que se fechar, esse elo tem que se fechar, não pode haver nenhuma falha. Todos têm que trabalhar em consonância para isso aí, para a gente chegar num número confiável. Tá? Vai ser difícil? Vai ser difícil. Tá? Agora, recentemente, para vocês devem estar sabendo, não sei se não estão, eu vou até dar uma notícia para vocês, nós estamos fazendo um módulo dinâmico. Tá? Que é um ensaio que a gente faz em 10 segundos. Tá? Sendo que a Hilda pode falar bem quanto tempo ela demora para fazer o ensaio de um módulo de elasticidade. Normalmente, o ensaio é feito em 3 corpos de prova. Molda 5, faz módulo de 3, rompe 2 e faz módulo de 3. Agora, quanto tempo é demorado? Tá certo? Então, em função disso, o ensaio também encarece, porque leva tempo do laboratorista fazer o ensaio. Se a gente conseguir pôr em prática essa norma do módulo dinâmico, que ela está em estudo, tá em fase de aprovação... Tá? Eu acredito que mais uns 2-3 meses a gente já está pondo em prática essa norma. O que está pendente agora é uma correlação entre o módulo dinâmico e o módulo estático. Nós estamos fazendo, o meu laboratório, da ABCP, o laboratório da ABCP tem feito sempre ensaio de módulo de elasticidade, tanto no o módulo de elasticidade quanto o módulo de deformação, né? E, em paralelo, fazendo também o módulo dinâmico, para ver o que é que acontece. Tá? A gente tem conseguido números bons, números razoáveis, tá? Mas há uma variabilidade muito grande, né, com relação aos materiais. Então, é uma coisa muito difícil de definir, tá certo? Ter uma correlação legal com o tipo de agregado, principalmente São Paulo. São Paulo a gente tem agregado basáltico, agregado calcário, agregado granítico, gneiss, tá? Tem tudo quanto é tipo de agregado, então tem uma interferência muito grande. Tá? Além agora, inclusive agora, dos concretos autoadensáveis, que tem um teor de argamassa de 60%, 65%, tá? Que é um fator também, não digo comprometedor, porque não compromete, mas realmente... baixa o módulo de elasticidade, porque o teor de argamassa é muito alto. Tá? Então, sei lá o que eu tinha para falar com relação aos ensaios de módulo, né? Seria mais ou menos isso. Estou à disposição aqui para a gente esclarecer. E eu tenho muita fé nos módulos dinâmicos. Tá? O módulo dinâmico, tá? Inclusive, a gente vai ter uma reunião agora, semana que vem, inclusive, em videoconferência, né? Para dar continuidade à norma. A norma vai ser... A norma já está, como eu falei, já está nos finalmente. A gente simplesmente quer ter uma correlação para vocês, projetistas, estabelecerem. Aí fica a cargo de vocês.
A gente vai passar a correlação para vocês, vai ter uma correlação desse, do dinâmico, do módulo estático e o módulo dinâmico, tanto o tangente quanto o secante, né? E vocês vão ter que trabalhar em cima disso daí, porque é um ensaio muito mais rápido, vai baratear o ensaio, tá? Hoje vai baratear por causa do tempo, tá barateando o ensaio, quem sabe o pessoal se leva em consideração e começa a fazer mais ensaios de módulo, tá? Porque hoje o pessoal acha que é muito caro, tá certo? Que não faz. Não é caro, tá certo? Mas é caro uma obra, acontecer um desastre numa obra, acontecer uma patologia numa obra que vai encarecer muito mais. Tá? O ensaio, eu, a Hilda, que trabalhamos em laboratórios, ela é dona, eu sou funcionário. A gente sabe muito bem que não é isso que pega, tá certo? A importância é a estabilidade da obra. Tá? E o módulo realmente é um fator comprometedor se não for avaliado corretamente. Correto. Hilda, vê o que você quer que a gente faça, se já posso, se já tem algumas perguntas para mim ou para o Marcelo. A gente pode dar continuidade, dar dinâmica aí no bate-papo aí. Oi. Oi, professor, está me ouvindo? Agora sim. Pronto, é porque não tinha, estava desligado aqui. A gente está começando a usar muito concreto autoadensável aqui em Fortaleza, certo? E o concreto autoadensável, a gente sabe que tem que ter um teor de argamassa bem mais elevado que o concreto normal, certo? Qual a sua sugestão diante a isso? Ainda mais que a gente aqui tem uns módulos baixos, né? Quer dizer, vai, teoricamente, piora a situação, né? Olha, Hilda, isso aí é uma realidade que vai se implantar gradativamente. Tá? Vocês estão fazendo aí, nós estamos fazendo aqui, as fábricas, as indústrias de pré-fabricado já trabalham muito com concreto autoadensável. Então, qual é a solução? A solução é fazer ensaios. Tá? Para a gente ter histórico de como se comportam esses concretos autoadensáveis com relação ao módulo. E, em paralelo, logicamente, com a ajuda dos projetistas, com a ajuda do Marcelo aí em Fortaleza, a gente tem uma correlação desse módulo, porque realmente o módulo de elasticidade para concreto autoadensável vai ficar muito baixo. Então, os projetistas vão ter que tomar muito cuidado com relação a isso. Esses coeficientes aí... É como ele falou, quem veio primeiro, o módulo ou a projetista ou a concreteira, como é que faz? E tipo de agregado? A concreteira não sabe, o projetista não sabe qual é a concreteira, não sabe que agregado que ele vai utilizar, não sabe que slump vai ser aquele concreto, não sabe se vai ser autoadensável, se vai ser convencional. Então, nós temos que fazer ensaio. Tá? Parece que eu estou querendo vender ensaio. Não estou querendo vender ensaio. A gente está querendo simplesmente que as estruturas, tá, tenham um bom futuro, tá? Que tenha uma durabilidade boa, tá? Que sem medidas, né, de recuperação. Eu acho que toda estrutura tem que ter, sim, uma... Como é que eu diria assim? Uma verificação, tá? Tem que ser verificada de tempo em tempo para ver como é que ela está se comportando. Tá? Agora, não podemos deixar atingir o colapso, tá? Ela colapsar, tá? Porque aí vai comprometer mais. A manutenção das estruturas tem que ser assim, tem que ter toda estrutura de concreto, tem que ter manutenção. Parece que as obras que estão no Brasil ou no mundo, não sei como é que é aí fora, mas... Pelo menos no Brasil a gente vê com grande margem aí, grande margem de acerto. O pessoal acha que o concreto é eterno. O concreto não é eterno. O concreto se deforma como qualquer outro material. Tá? E se não tomar cuidado, ele vem à ruína, como já aconteceu em várias obras que a gente tem acompanhado por aí. Tá? Umas por negligência e outras realmente pela durabilidade da estrutura. Foi mal feita no início, não tomou o seu devido cuidado. Hoje não se toma os cuidados, a gente vê várias pontes que a gente passa em cima, todas as juntas travadas, a junta não trabalha. E o que acontece?
a obra vem abaixo. Tá? E o módulo de elasticidade é, sim, um fator que vai preponderar nisso tudo, além da resistência. A resistência, é claro. E é difícil a gente, sim, correlacionar a resistência com o módulo. É muito difícil. Apesar de ter na 6118 uma tabelinha lá que fala de resistência, de módulo de elasticidade e módulo secante, tá? Mas, é claro, eles têm que ter alguma coisa. O projetista tem que ter alguma coisa para trabalhar. Tá? Eu não sou contra. Eu acho que é melhor ter uma coisa que pode ser verificada do que não ter nada. Tá certo? Então, é uma coisa que é um ensaio que tem que ser feito, tem que ser. Há muito tempo aí a gente vem estudando, eu trabalhei em laboratórios e teve fases assim que o modo... hoje todo mundo faz modo. Aí passou alguns anos, ninguém mais faz modo. Eu até brinquei uma vez com um amigo meu, um projetista, né, que ele pediu para fazer modo e não deu o que ele tinha estabelecido. Aí eu peguei ele e falou assim, e agora, não deu, o que, que eu faço? Eu falei, olha, o que você faz? Você nunca fez ensaio de modo. Agora, esse aí que não deu, você está preocupado? As tuas obras estão todas aí. Como é que... E agora? Você vai se preocupar agora com isso? Então, não, falei brincando, porque eu tinha amizade com ele, logicamente. Eu, não, você não pode falar uma coisa. Mas é verdade, vocês não fazem. Nunca foi... Não que vocês não fazem, vocês calculam. E nunca foi verificado se o módulo que vocês estabeleceram é realmente o que está sendo atingido na prática. Então, está aí, tem que fazer ensaio. Com que frequência? O bom senso é que vai mandar. Mudou o traço? É outro ensaio que tem que ser feito. Chegou no 20º andar, no 10º andar, 12º andar, vai mudar o traço? É outro ensaio. Vai mudar o teor de argamassa? Vai ter que fazer novo ensaio. E assim vai. É assim que a gente vai conseguir chegar num número bom, num número satisfatório. Professor Rubens, eu realmente compartilho de sua mesma opinião. E uma grande pergunta que eu sempre fazia era essa, né? Com que frequência, com que periodicidade fazer esse ensaio, né? Realmente, a norma de ensaio, o ensaio de modo de elasticidade, o senhor mesmo disse, é um ensaio de controle, né? Então, a gente não pode fazer a exigência da mesma forma que a gente faz o ensaio do controle tecnológico muito concreto, do FCK. Aí eu já me questionei, já pensei assim, fazer quantidade de ensaios a cada metro cúbico, fazer ensaio por peça, tamanho da amostra. Talvez o fato de a norma não exigir uma quantidade. O senhor acha que talvez isso seja um fator que as construtoras talvez negligenciam fazer esse ensaio? Se tivesse na norma a quantidade mínima de ensaios a serem feitas, será se esse ensaio pegaria? Lógico, também o senhor falou sobre a questão do ensaio estático e do dinâmico, né? Hoje, o dinâmico ele é um ensaio mais rápido, mais barato, só que não é normatizado. Então, eu acho que se tiver um ensaio dinâmico normatizado e se no ensaio estático ou dinâmico tivesse uma quantidade mínima de ensaios a serem realizados, o senhor acha que, com essa exigência, as construtoras poderiam começar a fazer? Ô Marcelo, eu acredito que sim. Sabe, como você falou aí, o módulo dinâmico é muito mais rápido e pode baratear o ensaio, tá? Ele barateando o ensaio, eu acho que assim a gente pode aumentar a frequência do ensaio. Tá? Porque, como eu te falei, o módulo de elasticidade depende do traço de concreto. Se você fez um ensaio com uma determinada concreteira, ela não mudou as características daquele concreto, ou seja, mesmo cimento, mesma pedra, mesma areia, ou a pedra do mesmo fornecedor, a areia do mesmo fornecedor. Claro que as concreteiras têm que fazer os seus ensaios esporádicos para ver se não está havendo variação nesses materiais. Não havendo variação nesses materiais, ou pequenas variações, não vou dizer que o material é sempre o mesmo, de cabo a rabo, de uma estrutura, de um concreto, de uma obra, né? Tem que ter uma folga, claro, que é perfeitamente aceitável. Então, o que vai levar em consideração? Se a gente conseguir pôr em prática essa norma de módulo dinâmico, porque, como eu falei, eu acho que mais 2-3 meses ela já está em prática, né? E o ensaio barateando significativamente, a gente pode, sim, aumentar a frequência de ensaio. Tá?
aumentando a frequência de ensaio, a gente pode ter uma confiabilidade maior. Hoje, não tem. Né? O que a gente se apega? Se apega assim, é o mesmo concreto, é a mesma concreteira, não mexeu, não tem, o traço é o mesmo. Tá? Faça um ensaio de módulo no início da obra, principalmente para as peças que vão fletir, né? As peças que vão trabalhar a flexão. Não que o pilar não tenha que fazer ensaio, mas compromete muito mais as peças que trabalham a flexão, né? E aí, quando me perguntam, o que o pessoal fala? O que eu sugiro? Minha sugestão, que não está escrito em lugar nenhum, é uma sugestão pessoal minha. Eu acho que cada 5 lajes tem que fazer um ensaio de módulo, tá? Dependendo da estrutura, é claro, mas estou falando de uma edificação, tá? Então, cada 5, 6 lajes, sei lá, fazer. Não mudou o traço é o mesmo, ver e fazer uma verificação. Ver se está indo tudo bem, se está correndo certo. O projetista sempre tem que estar a par do que está acontecendo, tá? Para ele dar o parecer dele se o módulo está de acordo ou não. E acompanhar, fazer o acompanhamento na obra, ver como é que a obra está se comportando com relação às deformações que ela vem a sofrer. Tá? Inclusive com a fluência, como você falou, que é um caso muito... O pessoal também, às vezes, tem pessoas que não dão a devida importância, tá? não os projetistas, com certeza, tá? Mas acho que a fluência não leva a nada. E a gente sabe muito bem, a gente tem estudos aqui em São Paulo e obras que não caíram, né? Mas aconteceu algumas patologias que assustou muito o pessoal. Então, eu acho que o módulo dinâmico, eu acredito que a gente pode sim, incentivar mais esses ensaios. Tá? Fazer com uma frequência maior, porque o pessoal vai ficar mais confortável pelo preço, pelo ensaio, pela rapidez do ensaio, e isso os laboratórios, logicamente, vão ter que se equipar para fazer esse ensaio. E aí, barateando o ensaio, a frequência pode aumentar. Professor, temos aqui uma pergunta, certo, do Bruno. Ele queria que explicasse resumidamente, passo a passo, de como é realizado o ensaio de determinação do modo de elasticidade no concreto. Bom, Bruno, o modo de elasticidade do concreto é determinado, a gente molda 5 corpos de prova, certo? São moldados 5 corpos de prova, da mesma amassada, logicamente, na mesma betoneira, no mesmo estante, igualzinho. Então, nós vamos ter 5 gemilzinhos aí, 5, um quíntuplo aí, tá certo? Inicialmente, é feito para 28 dias, ou para a idade que for fazer a disforma, tá? Normalmente, os projetistas estabelecem essa idade e pedem o módulo para essa idade que vai disformar, tá? Normalmente, quando não tem nenhuma informação, é para 28 dias. Né? 28, a gente molda esses 5 corpos de prova, rompe 2 corpos de prova e vê a resistência que deu. Pega a resistência média desses 2 corpos de prova, tá? E admite que os outros três corpos de prova que serão submetidos ao ensaio de módulo vão dar a mesma resistência, ou na mesma faixa de resistência. Tá certo? E aí é feito o ensaio de módulo propriamente dito. Eu vou carregando os corpos de prova e medindo as deformações. Como eu falei, o módulo de elasticidade é na zona elástica do concreto. Tá? Varia quando o concreto é aplicado uma carga no concreto entre 30% e 50%. Normalmente, os projetistas estabelecem 30%. Então, é o que a gente, quando não tem nenhuma informação contrária, é feito a 30%. Então, eu carrego o corpo de prova, tá, a 30% da carga que daqueles dois irmãozinhos gêmeos dele deu. Então, por exemplo, deu 30 MPa. Quanto que é 30% de 30? 9 MPa, que corresponde a uma carga de X, tá certo? Então, eu carrego o corpo de prova naquela tensão que corresponde a 9 MPa, aquela carga que corresponde a uma tensão de 9 MPa, e vejo qual é a deformação que deu. Descarrego esse corpo de prova até um ponto mínimo, que é 0,5 MPa. Tá? Então, eu faço, carrego a 30 e volto a 0,5 e meço a deformação a 0,5. Meço a 30 e meço a 0,5. Faço isso durante, 3 vezes, né? 3, 4 vezes, né? Para ter um número confiável.
Tá? E aí eu determino o módulo. O que, que o módulo é? Qual que é a fórmula do módulo? É a tensão superior menos a tensão inferior dividido pela deformação que deu no, na tensão superior menos a deformação que deu no, na, na tensão inferior. Tá certo? Esse é o meu cálculo do módulo. O módulo é calculado dessa maneira. Os corpos de prova são instrumentados ou com, eletronicamente, né, com LBDT, tá? É, sempre nas geratrizes opostas eu ponho esses LBDT, ou com reloginhos comparadores, né, como a Nilda fazia, como nós, na BCP, fazemos. Nós fazemos os dois casos. Tá? Então, hoje, nós temos estamos fazendo uma correlação entre os dois para ver se não tem variabilidade. Tá? Então, a gente sempre carrega, põe dois reloginhos ou dois LBDT sempre nas geratrizes opostas e vou aplicando a carga e vou medindo a deformação. Se for o LBDT, já sai direto no computador. Se for o reloginho, que é muito mais visto, né? mais acessível, você vê qual é a deformação que deu naquela carga que deu. Tá? E aí você faz isso, como eu falei, para o módulo tangente, até 3-4 vezes, e depois tira uma média da deformação que deu e faz o cálculo. Tá? E depois, né, para confirmar se aqueles corpos de prova são os mesmos daqueles dois irmãozinhos que nós rompemos inicialmente, eu vou até a ruptura desses corpos de prova. Tá? Tiro os reloginhos, tiro de desaparelho vai os corpos de prova e levo eles até a ruptura. E essa ruptura, logicamente, eu vou verificar, aí sim, eu vou verificar se os corpos de prova são os mesmos. Tá? Ele ficando numa faixa de mais ou menos 20% do que aconteceu com os corpos de prova inicialmente, eles estão dentro, o resultado é aceito. Tá? No módulo tangente inicial, como eu falei para vocês, eu faço em 3 corpos de prova. Tá? E tiro a média deles. E a diferença entre eles, né, a média, né, deles e eles, né, tiro a média deles e faço comparativo individualmente, cada um deles com a média. Não pode ser maior que 5%. Se for, eu elimino aquele lá e fico com os outros dois. Se for, o outro dois também deu uma diferença muito grande, então o ensaio foi mal feito, por algum motivo, o corpo de prova não está bem retificado, não está com o topo e com a base bem paralela, porque isso é muito sensível, esse ensaio, né? Tá? A deformabilidade dele é muito sensível no LVDT ou no reloginho comparador. Né? Então, se qualquer variaçãozinha que der, tanto que quando eu faço uma estucagem desse corpo de prova, antes de iniciar o carregamento, antes de iniciar o ensaio, carrego, descarrego até 20% mais ou menos da carga, e vejo como é que ele está se comportando, até para dar uma acomodação desse corpo de prova. Feita essa acomodação, aí sim, aí eu inicio o ensaio. Então, esse é o ensaio tangente, né? Tangente inicial, tá? Ou seja, é o módulo de elasticidade na zona elástica do concreto. Aí tem o módulo secante. O que, que ele diferencia? Ele diferencia que eu vou ter um gráfico de tensão-deformação. Esse aí eu não tenho um gráfico de tensão-deformação. O tangente inicial eu não tenho o gráfico, porque ele vai só na um ponto, ele vai só até 30% ou 40%, né? Dependendo do que for, até 30% da carga. Tá? E volto à leitura inicial, que é meio MPA. Vai até 30% e volto a meio. Vai até 30%, não tenho gráfico. Vai, é dois pontos, tem deformação em dois pontos, num ponto inicial e num ponto a 30%. Então, não tenho um gráfico de tensão de deformação. No módulo secante, eu tenho um gráfico de tensão de deformação. Eu tenho a carga inicial, que é meio MPA, tá? Então, faço a leitura inicial, tá? A meio MPA, e carrego a 20% da carga de ruptura. Deixo estabilizar lá durante 60 segundos, tá? Vou a 30%. Mesma coisa, faço a leitura que deu, a deformação que deu a 30%. Aí vou a 40%. Faço a leitura que deu de deformação a 40%. E assim vai até 80%. Tá? Depois, quando chegou a 80%, então, aí sim, eu tenho vários pontos. Eu tenho um ponto a 20, a 30, 40, 50, até 80. Então, eu tenho condições de traçar um gráfico de tensão-deformação. Tá? Mas quando eu falo tensão-deformação, não é só
tensão, né? Como o Marcelo estava comentando, a gente não é só a resistência que interfere. Tá? Nós temos muitos fatores que interferem no módulo. Por isso, o módulo é um ensaio relativamente completo. Tá? Então, eu tenho os dois jeitos de fazer o ensaio. O módulo tangente inicial, que dá a zona elástica, e o módulo secante, né, que é que a gente chamaria de módulo de deformação, o módulo de elasticidade, que é o tangente, e o módulo de deformação, que é o secante. Tá? Um se aplica para você verificar o concreto, como eu já tinha falado, né, na zona, a deformabilidade daquele concreto, e o outro é a deformabilidade da estrutura do, onde o concreto foi aplicado, porque tem que levar em consideração também as barras de aço que estão no seu interior. É isso aí, professor. Inclusive, a gente, lá a Beton, a gente faz o seguinte, a gente não molda só 5 corpos de prova, a gente molda 6. Porque se tiver algum defeitozinho, como ele é muito sensível, se tiver algum defeito, a gente tem uma contraprova, entendeu? Para não perder o ensaio. A gente sempre molda um a mais para ter essa reserva, né? Porque realmente tem horas que o ensaio tem que ser abortado, entendeu? E aí a gente tendo uma amostra uma a mais, a gente consegue concluir, certo? Agora aqui, só para a gente ver aqui o comentário do nosso espectador Márcio Melhorini, que sempre ele está nas nossas lives, ele comenta aqui o seguinte, que as normas precisam ser citadas no contrato ou edital com uma maior exigência, obrigando as construtoras a realizarem estes ensaios de acordo com a dimensão da obra. O que se pode fazer? Eu acho que também a norma deveria estabelecer, quando tiver aí essa revisão, né? Porque se não tiver esses parâmetros, essas exigências, a quantidade, alguma coisa nesse sentido, o construtor não faz, professor. Eu me lembro que quando o módulo de elasticidade começou a ser uma exigência, que foi em 2008, que todo mundo começou a falar, e os próprios calculistas, né, dizendo que tinha que fazer o ensaio, aí nós fomos os primeiros que adquirimos o equipamento aqui em Fortaleza. E a gente viu que, por ano, a gente fazia um ou dois ensaios. Quer dizer, é insignificante isso. Aí, com o decorrer do tempo, com essa nova norma em 2017, eles já estão mais preocupados, né? Também por causa da norma de desempenho, isso tudo que já está tendo uma certa exigência. Mas eu acho que, enquanto realmente a norma não disser em que situação se deve fazer, as pessoas, os construtores realmente não vão dar a importância, a devida, como é que se diz? A devida importância nesse sentido, né? De que realmente o modo de elasticidade é um ensaio que deve ser feito. Porque a gente vê aqui em Fortaleza que a gente tem essa deficiência devido aos agregados, né? E a gente tem que estar acompanhando isso para justamente os projetistas, quando forem executar as edificações, né, ele levar em consideração esse detalhe que tem aqui nos nossos agregados. Porque aí, realmente, a estrutura vai estar com calculada nos parâmetros corretos, né? Entendeu? Eu penso assim, eu acho que realmente o Márcio Melhorini fez uma colocação. Eu também acho que deve, enquanto não for colocado, não vão fazer. Não vão mesmo. Inclusive, agora, como a gente está vendo que as pessoas realmente estão mais preocupadas, os construtores estão levando mais em consideração essa situação, a gente agora... Bota aí na imagem. A gente já está fazendo... deixa eu segurar aqui que é melhor. A gente coloca o prédio, a edificação, e nesse a gente coloca a data, o ensaio e o modo de elasticidade de cada pavimento, de cada estrutura. Então a gente já está pedindo agora os construtores que realmente estão fazendo, né? A gente pede a estrutura. E aí a gente já está fazendo um levantamentozinho. À medida que eles vão fazendo, a gente já vai colocando os módulos, porque aí no final da edificação ele vai ter todo um levantamento
de todos os resultados daquela estrutura. Então, isso aí é uma coisa nova que a Beton está fazendo. Inclusive, nenhum cliente ainda nem recebeu, porque a gente concluiu hoje esse layout. E eu tenho certeza que eles vão... porque o engenheiro de obra, né, ele é aquele engenheiro mais objetivo. Ele só quer o resultado. Então, na hora que ele pega tudo resumidozinho, é o que ele quer. Então, assim, a gente está fazendo isso justamente para, no final da obra, ele ter o acompanhamento resumido, né? E também como os resultados online. Eu acho que a partir da próxima semana, viu, Marcelo? O construtor, o cliente da gente, ele vai ter os resultados online. Como? A gente vai dar uma senha, entra pelo site, que nem se você for para um laboratório de exame de sangue, você sai com a senha e depois você entra e pega o resultado, né? Então, a gente vai tá trabalhando assim, a partir daqui uns 15 dias, eu acho que a gente conclui isso. Estamos em fase de teste, né? Em algumas obras. E aí, isso aí vai ser muito bom, porque a gente perde muito tempo mandando resultado. O cliente pedindo, às vezes ele quer agilidade, tem que passar para proteção. A gente já estava até passando para impacto, à medida que o cliente autoriza. Hilda, passa logo para impacto, quando tu passar para mim, copia impacto. A gente já está fazendo isso. Mas aí, daqui a uns 15 dias, ele já vai ter acesso online e nos resultados que ele precisa. Com 5 dias, com 7 dias, o que ele necessita, né, para dar agilidade na obra. Então, isso é uma novidade, ainda não está, como é que se diz assim, totalmente eficaz, porque a gente está em fase de teste. Então, Hilda, mas aí é o que eu digo, né, eu acho ótimo o que vocês estão fazendo, mas aí vai depender muito da idoneidade de cada um em querer fazer um ensaio. Tá? Não adianta a gente ficar debatendo aqui, dizendo que tem que ser feito, tem que ser feito. Aí cai na mão de um. Tudo bem, eu entendo o engenheiro de obra, mas ele também tem que fazer uma obra para durar. Tá? Não adianta só nós, o projetista, se esmeirar nos cálculos, tomar todos os cuidados, os tecnologistas tentarem fazer o ensaio da melhor maneira possível, se essa corrente não fechar, cada um é um elo dessa corrente, tá? Se essa corrente não fechar, tá? não adianta, tá? Então, todo mundo tem que ter envolvido, né, para fazer com que a corrente feche, né? Isso aí fecha. Então, desde o dono da obra, o construtor, o projetista, o tecnologista, todos eles. Tá? Todos eles têm que trabalhar como se fosse uma meta única. Qual que é o objetivo? É a obra acabada, com qualidade, tá certo? Para não ter problema, não ter patologias, não ter problema nenhum. Mas tem que ter o envolvimento de todo mundo, tá certo? Não adianta você querer fazer o trabalho que vocês estão fazendo aí, Hilda, muito legal, se você não tem um comprometimento de uma construtora que também se sinta que tem que fazer isso. Não estou generalizando as construtoras, não é isso. Tá? Mas a gente sabe bem, a gente vive esse dia a dia, a gente vê os ensaios, eu estou no laboratório, Hilda, você está no laboratório, você sabe muito bem que tem construtoras e tem construtoras. Tá certo? Então... Tem mais o que falar. Não, tá certo, professor, tá certíssimo. Eu acho que as obras que realmente estão fazendo é porque os calculistas estão batendo nessa tecla, sabe? E o construtor, ele escuta o calculista, porque o calculista é aquele médico, né? É aquele que está ali à frente, a responsabilidade. Então, assim, na hora que eles ouvem que o calculista está pedindo, aí eles vão e fazem, entendeu? Se o calculista não, se o projetista não pedir, vai deixando e não faz mesmo não. Porque não com, faz, com o projetista pedindo, o pessoal ainda fica tentando, vamos fazer só um no começo, no meio, no fim, ficam protelando, essas coisas, sabe? E eu sei disso. Não é, Marcelo? Isso, né? Eu acho assim que o cálculo, o projetista, na hora que fala, eles escutam, viu, Marcelo? Isso aí é fato. Porque o Marcelo é o pai do projeto. Ele é o pai daquela criança.
Ah, ele que gerou aquela criança. Tá? E aquela criança, nós vamos fazer ela crescer e ter uma vida. Tá? Nós, eu digo, construtor, tecnologista. Mas quem gerou essa criança? Foi o projetista. Tá? Então, ele é o pai de tudo. Então, ele toma os devidos cuidados, tá certo? E aí todo mundo tem que estar envolvido com isso daí. Não é só o projetista fazer um projeto bem feito e depois você pode fazer o melhor projeto do mundo. Larga na mão de um cara que não tem não faça um acabamento legal, não faça um controle tecnológico eficaz, então não adianta nada. Professor, a gente foi justamente esse trabalho, o que nos motivou a fazer esse trabalho junto com a Universidade Federal aqui, foi justamente mostrar essa apresentação que eu fiz aqui, mas de uma forma muito breve, né, Hilda? A gente fez para o nosso grupo do Inovacom. A gente tem um grupo aqui, professor, que a Hilda faz parte, eu também faço parte, que é um grupo que reúne todos os diretores técnicos das construtoras aqui em Fortaleza. E é um grupo de inovação, que todos estão sempre abertos a novas tecnologias, e a gente mostrou de uma forma muito objetiva o reflexo disso. Aqui em Fortaleza, por exemplo, as edificações, os edifícios verticais, a grande maioria, eles são revestidos, né? Em São Paulo, o pessoal ainda é adepto à textura, mas aqui não, aqui as fachadas são revestidas. Aí eu mostrei aquele exemplo, né? Que no meu cálculo, não sabia qual era o modo de elasticidade, adotei o Alfa E1, calculei o módulo, era para dar 33 GB. Esse módulo não deu 33. Quando ele foi ensaiado, vamos supor que ele deu 23 GB. E o reflexo disso, a edificação que era para deslocar no máximo 4 centímetros lá no topo, deslocou 6. Eu até coloquei isso para eles. Eu digo, será se aí também não é um dos fatores que está impactando nesse desplacamento de fachada? Está todo mundo concentrado no material. Logicamente, é o que mais tem ocorrido. Mas será se essa diferença do projeto que a gente considerou teórico e o que aconteceu no real, será se isso também não é um outro fator? Né? Eu acho também assim, que se a gente... E outra também, aqui em Fortaleza, nós estamos passando por um momento em que as edificações estão rompendo a barreira dos 100 metros de altura. Teve um projeto nosso, que a Hilda fez um ensaio, a gente exigiu a ser feito um ensaio. Lá a gente tinha variação de FCK nos pilares, então foi feito esse ensaio. Temos prédios aqui que vão ter 150 metros de altura. É inconcebível uma edificação desse porte não ser feito um ensaio de modo de elasticidade. E eu acho que desse nosso bate-papo, eu saio muito convicto com que, se a norma exigisse um mínimo de ensaios, isso com certeza seria mais fácil aplicável. Segundo, se a gente tiver, que está em vias de sair, que o senhor disse, eu fiquei muito feliz com essa notícia, o ensaio do módulo dinâmico, ou seja, baratear o módulo, para não ser esse argumento, barateando o módulo, o dinâmico, por ser mais rápido, você fazer ele numa quantidade maior, eu acho que se tivesse a quantidade na norma, e normatizando o ensaio dinâmico, eu acho que isso facilitaria muito, a popularização do ensaio do módulo. É isso. Você está certo, Marcelo. Eu acho que você está corretíssimo. Tá? Para isso, nós precisamos da participação. Eu sou coordenador dessa norma de ensaio dinâmico. É como eu falei, a 8522, que é o ensaio estático, né, do módulo estático, ela deve entrar em revisão agora. Uma das ideias que a gente tem, porque ela já está completando 5 anos, né, cada 5 anos a ABNT tem que fazer revisão das suas normas. Uma das ideias que nós estamos tendo, inclusive, é essa norma, 8522, entrar em revisão e o módulo dinâmico fazer parte como um anexo dessa norma. Então, eu teria o ensaio, a 8522 incorporaria ensaio de módulo de elasticidade do concreto estático ou dinâmico. Tá? Então, eu teria, logicamente, um anexo para o módulo estático e um anexo para o módulo dinâmico.
Tá? Isso nós estamos estudando e estamos pensando seriamente, como a 8522 tem que entrar em revisão agora, no próximo ano, sei lá, a gente pôr o módulo dinâmico dentro da 8522. E aí, sim, e pensar nisso que você está falando, estabelecer uma rotina de ensaio. Tá? Agora, precisamos da participação de todo mundo. Não adianta, quer dizer, eu exigir, por exemplo, os laboratórios de tecnologia exigir isso aí, os caras vão pensar que a gente está querendo ganhar dinheiro. Não é isso, a gente sabe muito bem que não é isso. Então, todos envolvidos, né, têm que participar. Tá? Então, as normas estão abertas, elas entram em consulta pública, vocês estão aí, as normas são feitas aqui, é difícil, a gente entende, mas eu acho que tem que estar sempre atento, né? Ela entrou em consulta pública, não concordo com isso aqui. Qualquer um pode opinar. Não é só a comissão de estudo que opina. A comissão vai lá, elabora a norma, como a gente sabe, o Brasil é um país continental, tá? Não é uma Itália, uma Suécia, onde você está todo mundo em contato direto, quase lá. Né? Aqui é um país continental, isso aqui é não dá. O cara está lá em Manaus, como é que ele vai participar de uma reunião que está aqui acontecendo lá no Rio Grande do Sul? Tá? Então, para isso, logicamente, tem que estar sempre, né, verificando o site da BNT, quais as normas que estão entrando em vigor, quais estão sendo ensaiadas, estão sendo estudadas, né, e que são colocadas em consulta pública, e aí todo mundo participar. Eu acho que quando houver maior participação de todos, tá, aí sim a gente vai ter mais argumentos para exigir mais ensaios. Né? Porque se eu exijo ensaio, o cara, não, você é tecnologista, você tem interesse. Não é esse o caso, a gente sabe muito bem. Pronto, professor, a gente participa da revisão de algumas normas, sabe? Seria muito bom se a gente conseguisse participar de todas, mas essa daí ainda dá para a gente dar uma contribuição? Dá, sim. Se você entrar no site do CB18, tá? A norma, estou falando, a norma que nós estamos fazendo agora no dinâmico, né? Uhum. Ela vai ter uma reunião provavelmente semana que vem, tá? Deixa. Virtual, né? Uma reunião virtual, que não dá para a gente se reunir. Mas sim, vocês podem participar, tá? É só se inscrever e participar. Não há problema nenhum, eu não vejo problema algum. E depois, nas outras normas, quando a 8522 entrar em revisão, claro que vocês podem e devem participar. Todo mundo que puder, participe. Tá? Todo mundo que tiver interesse em participar para melhorar a norma, quanto melhor, mais gente participar, mais opiniões a gente vai ter, tá certo? E mais argumentos a gente tem para mudar, para melhorar, enfim, para fazer a norma acontecer. Então, gente, agora a gente está com mais de uma hora, o tempo passa muito rápido, né? Pelo amor de Deus. Então, a gente teve uma audiência de mais de 100 pessoas aqui nos assistindo. Aí, acho que está na hora da gente fazer as considerações finais para a gente pensar em encerrar, né? Porque realmente o tempo voou, né? Quando a coisa é boa, passa rápido, né? Então, eu passo a palavra ao Marcelo primeiro, fazer as considerações finais, e depois a gente encerra com você, professor. Tá bom, obrigado. Primeiro, queria agradecer a oportunidade, o convite. Um prazer estar falando sobre um tema que há muito tempo eu tenho sido entusiasta aqui em Fortaleza, principalmente porque eu acho que o projetista de estrutura, ele não pode navegar no escuro, né? Estamos falando aqui para Fortaleza, mas se eu estiver fazendo um projeto em Manaus, em Santos, qual é o módulo que eu vou usar? Né? Então, eu acho que a gente tem que ter isso realmente. Vou até, professor, procurar me informar se a BES, que é a nossa associação, se ela está fazendo parte, se ela está contribuindo, porque eu acho que nós temos o dever, nós projetistas de estrutura, e isso, esse tema é de nosso grande interesse. Eu acho que a gente tem sim que estar de mãos dadas aí junto com os tecnologistas de concreto, porque não é só a questão de segurança, né? É questão também de durabilidade. Eu acho que
O modo de elasticidade, isso tem que ser assim, tem que ser um módulo regional, né? Se eu chegar em São Paulo, ó, o módulo aqui mais ou menos a resistência é essa. O módulo no Rio de Janeiro, a gente sabe que é baixo por ouvir falar, mas isso tem que ser rotineiro, tá? Bom, é um tema que daria aí 2 horas fácil. Mas vamos encerrando por aqui. Agradeço aí também a todo mundo que pôde nos acompanhar. Pronto, professor, com a palavra. Foi um prazer ter você do lado aí, Marcelo. Tá? A Ilda sempre fala bem de você e acho que eu senti que é uma realidade, você é uma realidade aí em Fortaleza. Fiquei muito contente, Ilda, de você. No começo você deve ter estranhado, porque eu não sou muito familiarizado com esse negócio de computador, então por isso eu tenho algumas dificuldades. Então, quando você fala, você pode até imaginar, acho que ele não quer fazer, está me menosprezando. Não é nada disso, você sabe muito bem, gosto muito de você, independente de qualquer coisa. Fiquei muito contente em participar, estou aberto para qualquer coisa. Eu tenho só a Hilda, né, tenho meus dados aí para quem precisar, só pedir para ela, tiver alguma dúvida que ficou pendente aí que eu possa esclarecer, estou à disposição de vocês. E foi muito bom participar. Fico muito contente e estou aberto para próximas lives aí que a gente possa fazer. Muito obrigado a todos aí pela participação. Pronto, eu também gostaria de agradecer muito a participação dos dois gurus aí, né? Então, fico feliz mesmo. Agradeço também às pessoas que nos assistiram, certo? Os nossos dados, nossas informações vão estar salva no YouTube, né? Essa live vai ficar salva lá. E se vocês precisarem de algum contato, podem seguir a gente também no Instagram, Beton Tecnologia. A Norcalc, qual é o Instagram da Norcalc? Norcalque estrutural. Pronto. E o do professor, o senhor tem Instagram? Eu tenho o meu Instagram, né? Mas não da BCP, eu não sei qual é que é. O meu é Curte Rubens, tá certo? É só inverter meu nome aí, que estão no Instagram. Eu sou meio bagunçado com relação ao computador. Eu preciso ter os universitários do meu lado. Deixa, é isso mesmo, professor. Mas aí tem a BCP aí apoiando, a ABECE também e o IBRACON, né? Então, o que vocês precisarem, eu acho que nós estamos bem assessorados diante dessas instituições. Então, agradeço a todos, uma boa noite e brigadão, gente. Tchau, hein? Obrigada. Tchau, muito Tchau, obrigado muito por tudo. obrigado. Obrigado, Marcelo. Foi um prazer. Tchau. Prazer, professor. Um abraço. Tchau. Valeu. Tchau. Desliga. E aí, gente, vocês gostaram?